Que feriado top, mano. Hiperdrive. Aí. Drift Brasil purinho. Que espetáculo, que espetáculo. Aí, Predador. Breve, breve, quero te ver lá, hein, Predador. Aí, Brasil representando teu amigo aí, ó. Espetáculo. Chegar nesse resultado aqui, depois da minha volta de hoje, que eu achei que estava perdida, é maravilhoso, sensacional. Se não fosse pelo meu pai, nada disso estaria acontecendo.